Juquinha? É. Juquinha, né? Juquinha é... sou eu, né? O Admilson Brits. É o nosso paizão. Pai? Um pai, né? Não, um pai. Pai. De pai. Como pai também. É um paizão. Juquinha pra gente não é professor só, né? O Juquinha é, é professor, é paizão, né? É um cara que abraça mesmo a gente, abraça os nossos ideais e consegue manter a ideologia dele. Juquinha pra mim é o cara que abriu todo o espaço pra minha vida. Hoje eu dou aula no tribunal graças ao ser faixa preta, né? Eu dou aula com os agentes de segurança. Tô com ele há 20 anos, eu sou faixa preta dele mesmo, desde a branca. Bom, é, o que falar do Juquinha, né? É um cara sensacional, um pai, um amigo, um professor. Eu agradeço a Deus demais pela vida do Juquinha. Por Deus ter me dado a oportunidade de conhecer ele em 1997. Desde lá eu venho caminhando junto com ele. Me formei faixa preta com ele. Tenho muito orgulho de dizer que recebi a minha faixa preta das mãos do professor Juquinha. Falar da pessoa dele assim é muito, muito simples, né? Porque ele sempre tá cuidando de todo mundo assim mesmo, do tatame. Sempre tá ali parabenizando ali, não só nas conquistas aí, mas tá do lado também nos momentos difíceis aí da vida. O Juquinha foi uma mudança na minha vida. Tive a oportunidade de conhecer o Juquinha no ano de 1998. E de lá pra cá minha vida não deixou de mudar em todos os aspectos. Sempre falou de Deus pra gente. E eu acho que o relacionamento com o Juquinha, ele deixou de ser só jiu-jitsu. Ele vai um pouco além disso. Ele vai parte mesmo de pai, né? Então, coração, até a gente fala, até bom demais, né? Muito contente, agradeço a Deus todos os dias por essa oportunidade, pela vida dos atletas, dos professores, né? E esse 20 anos eu tenho aprendido muito, né? Com o que Deus tem preparado, com cada atleta, cada opinião diferente, temperamento diferente, mas isso eu vou aprendendo, tá? Me ajuda a passar para eles, para os professores, passar para os atletas. 20 anos que o senhor está aqui em Brasília. 20 anos de mudança na vida de milhares de jovens. Hoje eu tenho certeza que eu posso falar que não é mais centenas, não. São milhares de pessoas que o senhor transformou. O Juquinha é um pai, é um professor, é um mestre, é um líder, né? É um cara que abraça você sem nem te conhecer e te mostra um caminho totalmente diferente. É meu segundo pai, né? Me acompanhou desde menino, acompanhou todas as fases da minha vida. E hoje, digamos que tudo que eu alcancei, assim, que eu me tornei, boa parte eu agradeço ao professor Juquinha. Ele, em todas as áreas da minha vida, ele serviu como espelho, no jiu-jitsu, na minha vida pessoal, nas minhas escolhas profissionais. Eu tenho ele como um líder, com referências paternas. Né? Realmente tenho muito orgulho de estar junto com essa família. Vejo ele que realmente ele representa um pai de toda essa equipe, tem um batalhão, um exército ao lado. Eu sou grato a ele por tudo, ele me deu tudo que eu tenho, porque o jiu-jitsu abriu várias portas para mim, é isso. E é uma coisa muito gratificante, né? Vejo que às vezes Deus abre portas, né? E oportunidades para ajudar as pessoas, e isso eles vão também fazendo com a equipe deles, para os alunos deles. Eu fico muito contente de ver a equipe crescendo cada vez mais, né? Um cara que tenta passar os princípios cristãos dele pra dentro do tatame, né? Além do caráter dele também, assim, né? Fora do tatame. Uma pessoa de Deus aí. Sempre teve esse princípio, esse cristão, né? Então, isso é o que mais, acho que chama mais as pessoas pra perto dele. Pessoas com coração igual ao do Juquinha são poucas pessoas que eu já conheci na minha vida até hoje. O que o senhor faz é uma coisa pra poucos. Juquinha sempre esteve do meu lado, né? Sempre esteve comigo em todas as situações mais difíceis, né? E ele sempre esteve me apoiando, sempre teve uma palavra de pai, dura às vezes, mas sempre coube. Eu perdi meu pai com 12 anos, eu acho que hoje, se eu posso dizer que eu tenho um pai, é o Juquinha. Eu acho que o que mais me marca é as 5 cirurgias que eu fiz, todas as vezes ele estava do meu lado, esse último ano agora, a minha cirurgia mais dramática, a prótese que eu tive que colocar total de quadril. Logo após que eu saí da UTI, já cheguei no quarto, tava lá ele, lá, dando toda aquela força,
dizendo que eu ia voltar a lutar, a treinar. Um cara super receptivo, um cara do bem, você sente a índole dele. Eu o admiro muito como pessoa, como profissional e como competidor, ainda mais. Maior medalhista de toda a história do jiu-jitsu. Tenho honra hoje em dia de defender sua bandeira e de fazer presente, de fazer parte desse seu exército. E está representando também os irmãos Ribeiro, o professor Saulo, o professor Xande. É um prazer muito grande, já conheço eles também já há 20 anos. Éramos da equipe Gracie Muay Thai, já conheço o trabalho deles. Então, quando teve a oportunidade de juntar com eles, reuni os alunos e foi uma força muito grande, né? Os caras são atletas, são competidores. E só tem fortalecido nossa equipe, né? O trabalho. O Juquinha é um exemplo, eu acho, para toda a equipe. Eu acho que o batalhão que o Juquinha conseguiu criar em Brasília, eu acho que é algo assim único no mundo. É o campeão que ele é, né? Recordista mundial de título, o cara que não pensa nisso, ele só pensa em continuar competindo e, com essas competições dele, incentivar os alunos dele. Peço a Deus que o Senhor possa continuar concedendo saúde, vigor físico para ele, para que ele possa continuar nos inspirando, como ele sempre faz, dando show nos tatames. Ele é uma verdadeira motivação e inspiração para mim. Desse tempo todo, a gente conhece você assim sempre muito como competidor. Como é que passa dentro da sua cabeça? O pessoal fala muito, Juquinha, recordista mundial de título, campeão mundial muitas vezes, campeão europeu, campeão de tudo, campeão sul-americano, campeão de desafio, campeão de tudo. O que que passa dentro da sua cabeça? Não, isso é brincadeira dos alunos, né? Os amigos que gostam de mim, que me deram esse título. Mas tô lutando, entendeu? Isso aí, tem muitos atletas no Brasil, campeões, muitos atletas com várias medalhas, inclusive meu irmão Jucão, Megaton, tem vários atletas que se procurar, tem muitos títulos pela confederação. Então os alunos fizeram essa brincadeira comigo, entendeu? Eu não procuro saber se sou eu mesmo, se não sou. Pretendo lutar os campeonatos que eu tenho a oportunidade de lutar, viajar dentro e fora do país. E deixar na mão do Senhor, né? Vou competindo, vamos ver. Se fizerem um levantamento, vamos ver como é que vai ficar. Mas eu não me sinto assim, não fica o campeão do ranking. É uma brincadeira que os alunos fazem, mas eu procuro estar lutando, conquistar títulos que eu não tenho ainda, lutar os campeonatos que eu não lutei ainda. Isso que eu procuro... Né, seguir para ter o título que não tem ainda. Qual título que você ainda quer, assim? O que tá te faltando? Tem muitos. Eu nunca lutei o Brasileiro de equipe, pretendo lutar um dia, Manaus Open. Tem muitos campeonatos que eu não tenho ainda. Mas a hora vai chegar, se Deus quiser. Posso falar como aluno do Juquinha, a oportunidade que eu tenho de treinar aqui com ele, com muitos campeões mundiais, assim como ele também, é uma grande escola. Mas o que a gente aprende mesmo com você, Juquinha, é sua humildade, esse cara legal que você é, esse cara... Na sua que você é, a gente aprende com a pessoa do Juquinha, com o cristão que você é. Faz bem pra gente estar perto de você. Muito obrigado por ser tão abençoado. Muito obrigado por existir na minha vida. Que Deus possa continuar te abençoando, abençoando a sua família. Beijão no seu coração. Quer dizer que eu te amo muito. Te agradecer por todos os ensinamentos, por toda a paciência, por todos esses anos. Obrigado, mestre. Então, Juquinha, te amo de coração. Paizão, abraço. Não, resumindo, seguinte, Série A e Série B lá atrás. Não. Isso, aí não. Pronto, tá bom. Não, vamos discutir, não. Tá tudo certo. Vamos ver qual vai ser a pergunta dela, vamos ver. Série A.